Se eu vier logo com a mão no pescoço, ele já vai virar para lá, já vai fugir da posição que eu queria. Se eu ir de frente fazer... atacar o cuello, ele já se vai defender e vai girar e vai para passar para lá. Aqui, de manter ele aqui, o que eu quero fazer? Daqui eu dou um toque no braço dele, caiu, eu vou puxar ele para o meu lado, onde eu quero. Quando ele estiver caindo, é que eu vou encaixar a mão e vim aqui. Quando ele se está caindo, recién encajamos o braço no cuello. Ok? Então, só esse detalhe. Eu não vou daqui e com a mão direta. Eu vou puxar primeiro. Quando ele vai cair, é que eu vou aqui. Primero lo jalo y ya cuando está cayendo es que recién meto la mano en el cuello. Pronto, só isso.